Escreva cada número usando o sistema romano de numeração. Começamos aqui olhando para o número 21. Muito bem, esse 20 aqui a gente vai escrever como sendo xx. No sistema romano de numeração, o x vale 10. Onde eu tenho 20, eu tenho x. Agora, o número 1 é representado pela letra i. Então, 20 e 21 pode ser escrito como X X Agora vamos passar para o item B. Aqui a gente tem 2022. Veja só. O M representa mil no sistema romano de numeração. Onde eu tenho 2000, então eu escrevo MM. Então aqui eu já tenho 2000. Agora eu vou representar o 20. Como a gente já viu, o 20 é X. Como a gente tem 22 e, e o i representa uma unidade, a gente vai colocar aqui i, i. Então, esses dois i's aqui juntos representam o 2. Então, vamos lá. Aqui eu tenho 2.022, exatamente. Agora, vamos representar o número 33. Essa parte aqui, a parte do 30, é muito fácil. É x, x, x. O x vale 10. E ele pode ser repetido até no máximo três vezes. Então, eu tenho aqui x, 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 o que corresponde a 30. Mas eu tenho 33, né? Então, eu vou colocar aqui i, i, i. O i vale 1. Onde eu tenho i, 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 eu tenho 3. Lembrando que o i, assim como o x, pode ser repetido até no máximo três vezes. Então, aqui eu tenho 30, e 3. Muito fácil, não é verdade? Agora vamos trabalhar com o número 44. Vamos começar por essa parte aqui. 40. Como é que é o 40? 40, lembre-se que é 10 a menos que 50. Quando a gente escreve o símbolo de menor valor à esquerda do símbolo de maior valor, a gente tem ali a ideia de subtração. Lembrando que o L vale 50. 40 é 10 a menos que 50. Então, a parte do 40 é xl. Lembrando que o x vale 10, o l vale 50. Quando o símbolo de menor valor está à esquerda do símbolo de maior valor, assim, a gente tem ali a ideia de subtração. 10 a menos que 50 é 40. Beleza? Fácil ou difícil, deixe o seu comentário. Mas espera aí, professor, que o número é 44. Ainda falta escrever o 4, né? Então, vamos lá. Eu vou escrever iv. Lembre-se que o i vale 1 e o v vale 5. O número 4 que eu tenho aqui é 1 a menos que 5. Então, eu escrevo assim: o i à esquerda do v. Quando o símbolo de menor valor está à esquerda do símbolo de maior valor, eu tenho a ideia ali de subtração. 1 a menos que 5 é 4. Então, o número 4 é iv. Fácil ou difícil? Deixe o seu comentário. O número 44 é XL, essa parte é 40, e V, essa parte é 4. E aí, achou fácil ou difícil? Se você está estudando o sistema romano de numeração, eu sugiro que você deixe um comentário com a sua idade expressa no sistema romano de numeração. Eu vou gostar de ver. Este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Para aulas particulares de matemática comigo, professor Demócles Rocha, em Fortaleza, o telefone é 98726-5376. Aulas particulares de matemática em Fortaleza, no Ceará. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!